Eu vejo a vida melhor no futuro. Eu vejo isso por cima de um muro de hipocrisia que insiste em nos rodear. Eu vejo a vida mais clara e farta, repleta de toda satisfação que se tem direito do firmamento ao chão. Hoje o tempo voa, amor. A paixão. Eu vejo um novo começo de era, de gente fina, elegante e sincera, com habilidade pra dizer mais sim do que não. Hoje o tempo voa, amor, escorre pelas mãos, mesmo sem se sentir. E não há tempo que volte, amor. Dada, né? É. Oi, menina, tudo bom? Muito blogueira entupida. Oi, tudo bem? Rosa, você tá louca, para. Tempo bom. Uma barba. Irado. Eles não gostaram de mim. Eles quem, filha? Todo mundo. E quem não vai gostar de pituquinha de mamãe com esse cheirinho? Desde que nessa. Mãe, essa coisa mãe, é uma linda. Também te amo, filha. Te amo, mãe. Tamo junto. TBT. TBT? É TBJ. TMS. TMJ de tamo junto. É o que eu quis dizer.
Boa aula, meu amor. Boa sorte. Arrebenta. Se cuida, hein? Volta na hora. Não demora. O lanche tá na mochila, tá na parte do meio. Em pedacinhos como você gosta. Nem quente, nem frio. Bem morninha. Volta logo, tô te esperando. Beijo, boa aula. Toda mãe é assim ou só a minha? Ô, velho, me dá uma carona aí. Ih, hoje não dá não. Eu tô atrasado pro jornal. Tem que fechar a matéria. Vai de bike. Aproveita e se exercita. Valeu, pai. Nunca me senti tão invisível na minha vida. Mais que invisível, insignificante. É, essa é a palavra. Esse gigante tá vindo falar comigo. Age naturalmente, Rosa. Age naturalmente. Peitão. Isso aqui é um lugar de respeito. Vocês estão cansados de saber disso, gente. A gente não tá fazendo nada. Ah, você não tá fazendo nada porque não deu tempo de fazer, né? Ai, cara, que mundo injusto. Tipo, muito, muito injusto mesmo. Abraçar não é crime, tá? É mesmo. Quero ver vocês falarem isso lá pra dona Madalena. Vamos Vem, lá? Vem, bebezão. Lógico. O grandão é namorado da Peitão. Primeiro dia de aula. Aposto que eu vou gostar. Gente estranha. Não vou me adaptar nunca. E aí, beleza? Ah, só, vê se a senhora pode me ajudar. Eu tô procurando minha sala, é o nono ano. Muito bem, aluno novo, perdido, atrasado. Era pra ter chegado mais cedo hoje, não é verdade? Sem esse suor todo, não é verdade? Se você tá dizendo... Você não, senhora diretora Dona Madalena. Já fui com a cara de geral. Caraca, que peitão! Vamos ver se ele joga a bola. Chama ele pro nosso time. Mais um pra ganhar. Tô fingindo que tô procurando alguma coisa, assim não me sinto tão deslocada. Eu tô preparada pra ter a melhor conversa da minha vida. Eu sou tão legal, eu sou bacana, eu sou extremamente... Beleza? Não tô mais invisível. Aham. Aham, Rosa. Você é nova aqui? Uhum. Eu também. Irado aqui, né? Aham. Ele deve tá me odiando, me achando antipática do aham. Desculpa, é que é escola nova, primeiro dia de aula. Não, que isso, tamo junto. Meu nome é Leonardo, mas pode me chamar de Léo. E você? Meu nome é Rosa e pode chamar de Rosa. Ah, piada. Não dizer que é Ana Rosa, Clara Rosa, é só Rosa. Rosa pura. Por que eu disse isso?
Gostei dela. Tímida, mas gente boa. Entendi. Pô, mas dizem que a escola é ótima, né? Os professores são bons, o laboratório é de primeira, o teatro é irado. Irado é você. Uma rolha GG na minha boca. Pô, que isso? Desculpa, eu não te conheço. Como é que eu vou saber se você é irado ou não? É só uma maneira assim de começar a primeira conversa, primeiro dia de aula, né? Irado não é a palavra. Quer dizer que você é muito simpático. Você é simpaticão. Cadê a rolha GG? Professora Fátima! Bom dia, dona Madalena. Bom dia. Nós já conversamos sobre esse tênis, não é verdade? Sim, verdade. Sim, eu achei que tinha ficado claro no ano passado que você deveria usar uns modelos mais discretos, não é verdade? Sim, mas a senhora não acha isso aqui discreto? Você acha, professora Fátima? Eu acho. Inclusive, eu fiz pensando nessa palavra. Discrição. Sei. Como é que eu posso explicar pra você? Desse jeito, você não impõe respeito. Seus alunos vão pensar que você é coleguinha deles, vão fazer gato e sapato de você. Dona Madalena, eles me conhecem desde o ano passado. Eles super me curtem. Professor não é pra ser curtido, é pra ser respeitado. E outra coisa, limpa essa boca rosa, que isso aqui não é balada, não, tá? Isso aqui é uma escola. Ok, a senhora tem razão. Desculpa. Bom dia, alunos. Eu sou a Fátima, a maioria já me conhece, mas pra quem não sabe, eu sou a professora fofa desse colégio. A única. Que palavra é essa, Fátima? Você vai dar aula de espanhol agora? Não. Isso aqui foi a maneira que um aluno do nono ano escreveu sexo no ano passado. Foi o Rafa, certeza. Vocês estão rindo, né? Mas escrever errado é muito mais comum do que vocês imaginam. E é por isso que eu vou ampliar o vocabulário de vocês. Mas eu preciso que vocês leiam fora da escola também. Pelo amor. Eu leio, professora. Livro, Júlia? Será que essa escola foi feita pra mim? A escola foi feita pra mim. Vai dar. Não olha pra trás. Continua andando, nada aconteceu. Como é seu nome? É Rosa. Eu sou a Luna. Eu sou a Carol. Prazer, mas o que aconteceu agora? A gente salvou a sua vida apenas. Menos, Carol. Rosa, o que a gente fez foi te salvar de uma possível zoação do trio Confusão. Eles são maus, muito maus. Tipo vilão de filme, sabe? Não, não é que eles são maus. Eles só são chatos e se acham os donos da escola, sabe? Mó galera tem medo deles. Se eles cismam com você, tu tá morta. M-O-R-T-A, morta. Caraca, obrigada, então. E aí, gente? O que tá pegando? Nada demais. Eu só tava explicando pra Rosa sobre o trio Confusão. É. Júlia, Rosa, Rosa, Júlia. Prazer, tudo bem? Bem, gatas, né? Rafa é meu crush. Tipo, meu ficante fixo, sabe? Meu fixante. Eles brigam bem mais do que fixo. Eles são do mal, Júlia. E daí? Eu adoro garotos do mal, que metem medo, que fazem sucesso. É tipo, bom pra minha reputação ficar com Rafa. E outra, todo mundo tipo a gente. Raju, tá? Tá. Então você fica com o Rafa pra ter mais seguidores? É óbvio. Olha só, meus seguidores aumentaram muito. Você já ouviu o que esses caras falam das garotas? Menos, Carol. Tipo assim, fale mal, mas falem de mim, sabe? Vai, tira uma foto minha. Tira, meu Deus. Bem da tua. A Júlia não é uma pessoa, ela só é um pouco confusa de pensamento. Assim, falta uma inteligência. Mas ela é boa, boa pessoa, ela é do bem. Ela é burra, burra, isso que a Luna quis dizer. Ela vive dando patada na gente, eu não sei porque a gente anda com ela. Pra que falar que ela é burra do nada? Do nada, Luana. Para de ser implicante. Eu não tô sendo implicante, tô sendo realista. Não, eu já te expliquei que a gente tem que ajudar. Minhas horas de visibilidade acabaram. Não, você acabou de falar que ela é burra. Não, ela não precisa de burra nenhuma. Ela é o que a escola quer ser. Por quê? Você quer ser burra agora? Não, eu quero ser gostosa, quer ser peitão.
amor, me conta, como foi? Maneiro. Maneiro como? Fez amiguinhos? Fiz o quê, mãe? Ai, adoro quando você faz essa cara. Você fica, sabe o quê, além de linda? Fofa, simpática, aberta pro papo. É que eu não sei se eu fiz amigos. Eu conheci umas meninas. E tem uma que, caraca, mãe, mó peitão. Ih, filha, se liga nisso, não. Você é nadadora igual a mamãe. Nadadora? Nada de frente, nada de costas. Engraçado. É porque você tem peitão. Ih, fase carinhosa, adolescência. E os meninos, me conta? Tem o Léo. Ele foi o único que conversou comigo quando eu cheguei. E você? E eu conversei com ele, mas tranquilona, tranquilona mesmo, tá? Sei. O que foi? Mas não tem mais nada pra falar. Às vezes, mentir é necessário. Eu achei ele meio bobo, tá? Ah, menino é bobo mesmo, Rosa. Aliás, menino é bobo e menina é chata. Vai se acostumando. Ih, eu não sou chata. É verdade, toda regra tem sua exceção. Mas nesse caso, eu que não sou chata. Te amo, viu? Também. E aí? Demorou, hein? Caraca, eu saí e vim voando pra casa. Você queria o quê? Que eu matasse aula pra gente ficar jogando botão? Não, claro que não. E aí, como é que foi o primeiro dia? Tranquilo. E as garotas? O que que tem? E uma gata? Não. O que que foi? Vai me dizer que nenhuma garota chamou tua atenção. Não, pai, será que a gente pode mudar de assunto? Tá bom, desculpe. Nenhuma garota bonita na escola inteira. Pai, isso é o mesmo assunto. Tá bom, pra não dizer que não tem menina bonita, tem uma garota que faz maior sucesso lá. Júlia é o nome dela. E você conversou com a Júlia? Não, né, pai? E olha... Gol! Perdeu, tadinha! Peraí. Calma aí, eu tava distraído aqui. Calma aí, volta aqui, cara. Será que esse é o meu lugar? Me sinto diferente. Quanta gente pra me julgar. Invisível na multidão. Ninguém na minha direção. Não pense em desistir. Vou seguir da intuição. De repente o vento muda totalmente. O que era cinza se transforma em cores quentes. O mundo novo começa. A se desenhar. Amigos, sonhos, descobertas, surpreendentes. A vida é boa pra viver intensamente. Acreditando que o melhor vai começar. Tudo tem ser diferente. O tempo passa, a gente aprende. Como é bom poder ser exatamente. E aí, Rosa, beleza? Oi, tudo e você? Tudo bem. Sabe o que é, Rosa? Eu tava pensando da gente ir no cinema esse fim de semana. Eu, você, Cebola e as meninas. Vamos? Vamos. Assistir que filme? Sei lá, um de ação, um terror. Odeio esse tipo. E o que que você gosta de assistir? Ah, um comédia amorzinho, tipo, Para Todos os Garotos Já Amei, sabe? Não. Mas entendi. Filme de mulherzinha. Cara, vocês são muito esquisitas. Tem menina que chora assistindo esses filmes. Eu choro vendo esse filme. Sério? Bem que minha mãe falou que todos os garotos são idiotas.
só, Léo. Eu não vou no cinema com você hoje nem nunca, tá? Fica vermelhinho quando soa. Já reparou, Rosa? Quando sua, Júlia, o verbo é suar. Eu suo, tu suas, ele sua. Boa, Carol. Obrigada. Tô nem aí, Carol. O que importa é que eu acho muito fofo o menino de buchetinha vermelha. As bochechinhas dele podiam explodir agora. Você acha? Eu acho suor um nojo. Não, no Léo. Ele é cheiroso. Como tu sabe que o Léo é cheiroso, Júlia? Ué, eu senti quando ele pediu o meu caderno emprestado na aula de matemática. Ele pediu o seu caderno emprestado? Ele sabe que você é tipo uma anta em matemática? Ele sabe que você é uma anta, ponto? Anta você, Carol, que até agora não entendeu que eu tenho um pretexto pra estudar com o Léo. Hã? Desenvolve o raciocínio, amor. Luana, amor, agora o Léo, assim como vocês, sabe que eu sou uma anta em matemática. Ou seja, não tem problema nenhum eu chamar ele pra estudar comigo, né? Pra me ensinar a matéria. Ai, eu sou uma gênia. Você não fica chateada não, né, Rosa? Porque eu ia ficar, estuda com quem você quiser. Não, tá bom. É só porque toda vez que eu vejo vocês conversando... Cara, eu tô falando porque eu sou muito sincera, tá? Tipo assim, parece que você dá bem em cima do Léo. Mas é claro que não, não, não. Eu acho o Léo caído em todos os sentidos. Ele é 0,80 vezes 1000 vezes 0 bonito, na real. A gente entendeu, amiga. E outra que é 0 carisma, é 0 estilo, não, sabe? É 0... Fica quietinha. Vai, Léo! Não mesmo. Eu vou continuar te seguindo porque eu sou masoquista. Eu não vou te dar o gostinho de parar de seguir. Te acho ridícula, sabia? Muito ridícula. Você acha que eu gosto dele? Você pode casar com ele se você quiser, sua burra. Hã? Os dois são burros, né? Casal perfeito. Você se acha de outro mundo, ele se acha de outro mundo. Você é popular, ele só anda com popularzinho. Você gosta de suor, né? E ele sua. É com U, sua burra. Além de burra, é arrogante, né? Menina arrogante e burra. Mabu. É assim que eu vou te chamar agora. Você disse que eu não tenho tato pra essas coisas. Mas você não tem mesmo? Gente, tá acontecendo alguma coisa? Rosa, agora que a gente tá sozinha, tipo, sem a Júlia, você pode contar tudo pra gente, tá? Você sabe que a gente nunca vai... Você gosta do Léo? Que... Talvez. Claro que não. Mas você tem certeza que não tá apaixonada? E que não fica pensando nele quando você acorda? E nem sonha em beijar aquela boquinha maravilhosa? Vocês estão loucas, né? Não, estão equivocadas. Pra começar, eu não me apaixono por garotos idiotas. E o Léo, ele é um tremendo idiota só por andar com trio confusão. Vocês entenderam o que era que eu desenho? Oi, Léo. Muito pouco. E aí, gente? A gente não ia fazer o trabalho antes do primeiro tempo? Relaxa, Léo. Nosso trabalho já tá pronto. Como assim? Vai pra onde, esquisito? Sabe que eu sempre quis saber o que passa na cabeça de um nerd? Ai, ai, para com isso, cara, para. Qual é, Rafa? Deixa o moleque em paz. Só fazendo amizade, Léo. Ah, é? O que você ganha com isso? Deixa o cara. Qual é a tua, Léo? Não tô te entendendo. Você fechou o Corinthians ou não? Tem que fechar em tudo ou tá fora do time. Qual vai ser? Então eu tô fora. Não preciso nem pensar duas vezes. Não vai ficar assim, não, valeu? Ninguém fala assim comigo, cara. Ninguém. Vamos. Não liga, não, tá? Você é mais que isso. Agora, quero que vocês se reúnam em grupos de 5.
e discutam sobre a adaptação. Os pontos positivos, negativos, que vocês gostaram, que não gostaram. Ó, vocês começam aqui, terminam em casa e me entregam na próxima aula. Combinado? Vale bom. Vamos fazer junto. Posso fazer com vocês? Oi, Leozinho. Oi. Eu posso fazer o trabalho com vocês? Não sei, Júlia. O Rafa não vai ficar bolado? Quero mais confusão com ele, não. Que isso? A gente terminou. Eu tô solteirinha agora. Entendi. Vou anotar seu nome aqui. Tá. Falta mais um, né? Rosa. Eu não vou fazer trabalho com eles mesmo. Vamos fazer o trabalho junto? Lógico. Senta lá com a gente. Eu já vou. Oi. Oi. Entra aí. Nossa, como ela tá bonita. Oi, Rosa. Bem-vinda. Nossa, como ela tá bonita. Oi, Julita. Julita foi péssimo, eu sei. Só estamos esperando os caras chegarem. Rosa, você gosta de queijo? E alguém não gosta de queijo? Eu. Não suporto nem o cheiro. Ah, tá. Ele não suporta. E eu também não. Olha só que coincidência louca. Louca e romântica. Será que eles vão demorar? Eu tenho hora. Opa, chegaram. Mas você é uma vidente, né? Já peguei, né? Já? Não, mas, tipo, praticamente. Ele tá caidinho por mim. Mal consegue disfarçar. Vamos começar, porque eu tenho balé e eu não posso atrasar. E aí, Rosa? Oi, Rosa. Oi. Oi, meninos. Oi, Júlia. Putz, acabei de lembrar que eu esqueci meu livro. Eu posso ler o livro com você? É, gata. Mas esse perfume... Uhum. Como pode ser tão encantado por essa jumenta? Fala, rapaze. Hey, todo mundo estudando, que beleza. Rapaze? Sério? Foi mal aí, gente. Bom, rapaze, pra quem não sabe, eu sou o pai do Léo e trouxe aqui, ó, um lanchinho esperto. Opa, pra vocês. Valeu, pai. Caraca, tio, você é tão legal. Bate aqui. É por isso que Léo é esse menino, tipo... Como é que eu posso falar? Ele é, tipo, esse menino... Ai, esse menino tão fofucho. Eu posso ir no banheiro? Aqui não é escola, não, Rosa. Pode ir sem pedir. Só seguir o corredor e última porta. E aí, fofuxo? Vem cá. Fiquei curioso agora. Essa é a menina bonita que você me falou? Pai! Por que a gente só gosta de quem não gosta da gente? Ururu, mamãe comprou chocolate. Não quero, obrigado. Ué, foi ruim lá no Léo? Nem me fala desse garoto. Achei que você ia com a cara dele. Oi? Não, mas não vou com cara de gente idiota, ridícula e sem noção. Que isso, gente? O que aconteceu? Não aconteceu que o Léo é uma anta. Que nem um menino inteligente se interessar pela Mabu. Mabu? Apelido que eu dei pra Júlia. Abreviação de menina arrogante e burra. Burra? Que isso, Rosa? Tá doida? Ficar xingando os outros agora? Coisa agressiva, desnecessária. E ó, pode parar de comer, viu? Tá muito nervosa. Não, mas é que... Quem foi? Parou geral, hein, de chegar os outros. Não te criei pra isso? Eu, hein? E nem pra sentar lá com comida. Ai, peraí, deixa eu tirar meu óculos. Rosa, Rosa. Encontrei a Fátima e ela falou que adorou o nosso trabalho. Mentira. Verdade. Ah, mas tá falando... Opa, eu assustei a donzela. Para, Rafa, tá maluco? Nossa, Léo, você tá pálido. Vem cá, deixa eu colocar uma cor na sua cara. Ô, Rafa, vou chamar o Zuza. Não, não vai não, menininho. Senão eu vou sobrar pra você, você tem nada a ver com essa história. Para com isso, cara.
Entendeu, Léo? Você não vai parar nunca. Tu vai morar no inferno pra sempre. Escreve o que eu tô te falando. Que foi? Você quer brigar? É isso? Diz que não. Você acha que aguenta? Claro que aguenta. Onde? Quadra velha, uma em ponto. Que cara nojento. Eu posso te ajudar? Não precisa. Eu vou lavar. Tem barba, bafo, cuspe. Não que eu não goste de cuspe. Super gosto. Cuspe, na verdade, só no beijo, né? Eu nunca penso em beijo. Talvez eu pense às vezes. Eu vou lavar. Tô ferrado. Certeza que você vai brigar. Não posso mais deixar esse cara de fazer esse saco de pancada, Rosa. Eu vou acabar com isso. Não! Se eu não brigar agora, vai ser muito pior depois. Acredita em mim. Você promete se cuidar? Vou. Fica tranquilo. Não, tranquilo só vou ficar depois de tudo isso acabar. Sério? E se eu ficar com muitos hematomas? Você vai cuidar de mim? Vai ser que a Júlia fosse cuidar de você. A Júlia? Por quê? Não entendi. Porque eu pensei que tivesse rolando um clima entre vocês. Ah, entre eu e a Júlia? Não viaja, Rosa. Não tenho nada a ver com ela. Ela me beijou, não acredito. Beijei ele, eu não acredito. Teu soco é bom, né, Léo? O Rafa se mexe e briga quase toda semana. Ele tá mais acostumado a bater do que você a beber água. Tem que saber pelo menos se proteger, cara. Olha só, eu comprei jujuba. Glicose é bom, né? Por causa de você desmaiar com soco. Vou passar mal de ver sangue. Para, gente. Vocês estão me deixando nervoso. Vocês acham que vai rolar sangue? Claro! Peraí, Léo. Você não respondeu. Teu soco é bom? Sei lá, Homero. Nunca briguei. Você nunca brigou? Tu nunca brigou? Meu Deus, cara. Você tá ferrado, muito ferrado. Ferrado nível morto e a culpa é minha. Valeu pela força, gente. Valeu mesmo. Vocês estão brincando, né? O que tem a gente ir? Toda briga tem plateia. Tá, mas de garotos, Carol. É, mas dessa vez não tem só garotos. Tem a Júlia. Ela vai? Ela sempre vai nas brigas de confusão. E tem mais. O Léo ganhando ou perdendo, hoje ela pega ele. Pra vida toda. E a gente sabe que você não tá apaixonada pelo Léo. Nada apaixonada. Mas como uma boa amiga, você não pode deixar um cara como ele pegar a Júlia. Ela fala que penteia o cabelo, Rosa. Sério? Sério. Socorro. Exato. E ela ainda tem essa relação vai e volta com o Rafa. Imagina se eles ficarem, Rosa. O Rafa mata o Léo. É questão de vida ou morte. Vida ou morte, Rosa. Tá, então vamos logo. Então vamos. A mão da confusão do tamanho de uma pá. Para por quê, Rosa? Vamos. Eu não consigo ver, gente. Vou ficar aqui, por favor. Gente, vai começar. Rafa, andando lentamente, faz um alongamento lateral no pescoço. Flexionada circular de punho. Cuspiu na mão, tá confiante. Caraca, Carol, a Rosa tá tensa, você não tá ajudando. Que limão de UFC. Tensão no ar, cabeças vão rolar. Cortou a narração dramática agora, Carol. Tá bom. O Léo vai morrer. Não, morrer não, mas vai ter uma fratura exposta com certeza.
Será que fugir pega mal? Ih, deu ruim, deu ruim. Pede arrego, pede arrego. Deu ruim pra quem? Pro Léo? Óbvio. Eita! Eita o quê? O nariz do Léo vai virar um alface depois desse soco. Ah, ele tem um nariz tão bonitinho. Tinha, amiga, porque depois dessa... Eu quero ir embora. Gente, parou a palhaçada? Acabou o show? Dessa vez eu vou aliviar. Eu não vou falar nada pra dona Madalena, não. Mas de uma próxima vez vocês já sabem, né? Não vai ter outra, não, Zuza. Por mim, acabou. A gente já bateu e apanhou bastante. Você apanhou muito mais que bateu, moleque. O Rafael, já pra casa. Circulando, vai, vai. Gente, olha que demais. Meu Leozinho, tipo assim, nos braços da galera. Maravilhoso, né? Se não for pra fazer sucesso, ele nem sai de casa. Desculpa aí, mas esse aí é o meu mozão. Ele tá amando ser o centro das atenções. E por causa de uma briga. Filha? O que foi? Tá tudo bem? Você tá tão caladinha? Não quero falar. Eu queria ficar de grude. Eu tô muito velha pra ficar de grude com mãe. Vem aqui, meu amor. Claro que não. Nunca. Nunca. Ô, pai, desculpa. Te acordei? Não, imagina. Acordei pra tomar água, tá com sede. Você adora ficar aí tocando violão, né? Desde pequenininho. O que foi, hein? Que cara é essa? Ah, pai. Tô bolado com essa briga de hoje. O povo ficou lá me aplaudindo e tal, mas agora bateu ruim, sabe? Eu não queria ter ido pra briga com o Rafa. Se preocupa com isso, meu filho. É aquilo que eu sempre te falei. A gente não procura uma briga, mas também não foge dela. Hã? Essas coisas são assim, é assim que funciona, desde sempre. Tá bom, pai, eu sei. É que eu odiei brigar, odiei. Sem contar que dói, né? Dói tudo. Ah, meu filho. Tá doendo onde, não? No nariz? Não foi nada, você vai ficar bom logo. Se apanhou, né? Mas também revidou. Agora vamos dormir, vai? Esquece isso aí. Amanhã você tem que acordar cedo. Amanhã é um novo dia. Tá bom, eu já vou. Ele pegou a Mabu com certeza. Vai ficar assim comigo até quando? Eu não vou falar nada. Vou só jogar um olhar de desprezo.
Eu fiquei irritada, chateada assim, tá? E eu vou falar, porque se eu não falar, vou morrer entalada numa vala cheia de bicho gosmento. Tá bom. Olha só, Léo, até entendo você ter brigado. Não, entendo zero, porque briga pra mim é um lance primitivo de gente que não pensa. Mas parece que vocês garotos resolvem as coisas assim, né? Tô tudo bem. E eu não gosto de te ver brigando. Mas sabe o que me irrita mais? É você tá amando essa coisa de celebridade, se achando por causa de uma briga. Mas eu não tô me achando. Tá sim. Shhh. Tá todo felizinho que a escola inteira tá em cima de vocês. Isso foi bem infantil, sabia? Nem coisa de adolescente acéfalo que quer os 15 minutinhos de fama. Fama quem deveria ser fama, né? Mas tudo bem. De onde veio essa raiva toda? Eu posso falar mais uma coisa? Não sei. Eu sempre te admirei. Mas tá igualzinho confusão. Marrento, arranjando briga. Eu não sei mais quem é você, Leonardo. Leonardo? Desculpa. Desculpa, Leonardo, e desculpa por tudo isso. Não. Tudo bem. Legal você ser sincera. Mas caraca, como você fala? Carol, a gente vai junto pra casa, né? Tô indo pra casa. Alguém quer me fazer companhia? Luana? Eu combinei de ir pra Carol, Homero. Beleza, então. Bora, bora também, né, Yuri? É, bora, bora. Léo, eu tava pensando e, tipo assim, o que você acha da gente ir no cinema? Tá doida? Semana de prova, lembra? Toma. Ai, bobinho, eu tava falando, tipo, do fim de semana, que tá, tipo, logo ali. Ah, não vai dar não, Júlia. Minha prima vai passar o fim de semana comigo. Leva ela. Quer o cinema, Rosa? Oi? Que foi? É, não tem problema não. É que eu só tava pensando, assim, em uma parada só nós dois. Mas você acabou de falar pra eu levar minha prima? Falei, mas... Leva a prima e a Rosa. E aí, Rosa, vamos? Ficar de vela pros dois? Lógico. Algum problema por você, Júlia? Não, tudo bem. Tá bom, falou aí. Até mais. Tchau, Rosa. Tchau, Léo! Eu vou falar com o Léo. Vai lá. Léo! Léo! Fala, ganso desidratado! Que é de cosquinha, um, dois e já! Para, Ludmilla! E aí, qual a programação de amanhã? Cinema. Eu, você e o Timúcio? Eu, você e a Júlia Rosa. Quem são? Amigas. Sério? Nenhuma é namorada? Namorada? Ué, qual o problema ter namorado? Todo mundo namora. Até eu tenho namorado. E beijo ele, tá? Você tá namorando? É, mas ninguém sabe. Nem ele sabe direito. Ah, tá. O garoto não sabe que vocês estão namorando. Não, qualquer dia desse eu conto. Mas espera... Esse beijo foi de língua? Claro que não, idiota. Só tem 10 anos. Ah, desculpa. Chama, chama. Oi. Oi. E a Júlia? É, então. Ela não tá muito bem. Garganta ruim. Tá de cama, tadinho. Uhul! Então ela não vem? Pois é. Ruimzão ficar doente, né? Ainda mais no fim de semana. Ah, é. Ruimzão é chato, né? Oi. Ah, desculpa. É Rosa, Ludmilla, Ludmilla, Rosa. Oi. Ela que é a famosa Rosa? Famosa? Que famosa o quê? Famosa nada. Não fala mais nada, entendeu? Entendi. Eu quero uma pipoca grande, com bastante manteiga e leite condensado. Tudo bem eu ficar no meio, né? Claro. Super. Vamos tirar uma foto? Sim. Entendi tudo. Você tá querendo ficar com a Rosa. Não, vocês já ficaram. Não fala besteira, Ludmilla. Ah, beijo aí pra eu ver. Adoro ver beijo. Mas tem que ter língua, lingona. Ah... Ou vai dizer que você é BVL? Não, claro que não, né? Eu já beijei vários. Só um, mas abafa. Ainda bem, né? Ia me espantar se você fosse BVL. Porque, sabe, linda, linda, você não é. Mas também não é feia. Meninas assim sempre beijam antes dos 14. Tá. Você tá deixando a Rosa sem graça, Ludmilla. A gente nunca ficou, tá? Agora vamos mudar de assunto. É, a gente nunca ficou e nunca vai ficar. Pena, porque o Léo tá apaixonadinho por você. Ela também tá apaixonada por você.
Vai por mim. Eu entendo disso. Ô, Ludmilla, eu tô aqui. Eu sei. Shhh. Olha o filme. Obrigada, gente. Adorei tudo. Cabeção, vamos levar ela no elevador? É, Cabeção. Vem logo. Não, não precisa. Claro que a gente leva. Prazer, Lud. Tchau. Até a próxima. Obrigada por hoje. Foi incrível. Eu que agradeço. Adorei. Então, boa noite. Até amanhã e... Tchau. Tchau. Ele beijou o Brasil! Para, Ludmilla. Teve beijo nenhum. Teve sim. Anda. Me solta! Coisas que eu só entendi quando eu te conheci. Oi! Ai, Luana, que bom que você atendeu. Eu sei que a gente vai se ver amanhã, mas eu não sei se aguentar esperar. Então, o Léo e eu, a gente se beijou. Não, quer dizer, a Rosa e o Léo se pegaram. Oi, Carol. Oi? Não, é que o beijo não foi beijo-beijo, sabe? O beijo não foi beijo? Não, ele só encostou a boca na minha. Então o beijo foi beijo. Língua. Boa língua. Sem língua. Sem língua? Tô namorando. Não, gente, foi só um mico estalinho sem jeito na frente da portaria. Foi uma porcaria? Tô chocada. Mas, gente, porcaria por quê? Tem barco a língua de Maribela. Gente, eu não tô entendendo nada. Olha... Amanhã eu falo pessoalmente, tá bom? Beijo, tchau. Coração. E contaram pra todo mundo de você e do Léo. O Homero sabia? Parece que sim, né? O Léo não pode saber disso. Pior seria, sei lá, a Júlia saber. Tu nem é pra essa garota, cada vez menos paciência pra Santa. Oi, Júlia. Sua cara de sonsa nunca me enganou. Júlia, eu posso explicar? Não, fica quietinha. Não precisa explicar nada, não, porque quem vai te explicar uma coisa sou eu, sua fura-olho. O Léo só te pegou porque eu não fui no cinema, tá? Você foi, tipo, um prêmio de consolação. Ô, Júlio, o Léo nunca quis ficar com você. Oi? Desculpa, ele nunca quis ficar com você, né? E sabe por quê? Por quê? Porque ele vê o que todo mundo vê quando olha pra você, Rosa. Esse é teu cabelo nojento. Essa tua cara comum. Esse teu jeans brega. Tadinha, Rosa. Eu tenho pena de você. Quase não tem seguidores, né? Nem teus pais te seguem, de tão desaplaudida que você é. Oi. Mas o Léo pode falar com as próprias palavras dele o que ele acha de você. Né, Léo? O que tá rolando? Eu cheguei aqui, eu peguei elas falando mal de mim, me chamando de anta, e eu não sou obrigada. Vocês podem me explicar o que tá acontecendo? Ela me chamou de fura-olho. Ela me chamou de anta. Ela disse que eu sou desaplaudida, mas você é. Ei, calma. Você tem razão, mozão. Eu não vou perder a minha calma por causa dessa garota aí. A gente não ficou. Não só ficou, como falou que o beijo dele foi uma porcaria, né? Eu nunca disse porcaria. Eu disse portaria. Eu sabia que não era porcaria. É, eu também, sempre soube. Não teve beijo nenhum. Mas você acabou de dizer que teve. Poxa, Léo, depois de tudo que a gente passou, você realmente vai me trocar por esse dragão de Game of Thrones? Quê? Não aconteceu nada entre a gente, Júlia. Ah, não. E as nossas conversas? A gente nunca conversou direito. Cara... Um dia você vai se arrepender, vai vir, ó, correndo atrás de mim. Vai vir correndo atrás de você, Júlia. Viu? Até a Luana sabe. Júlia, quantas vezes eu preciso dizer?
Eu, Léo, nós não ficamos. A Rosa tem razão. Ninguém pegou ninguém. Obrigada. Viram? Não teve beijo nenhum. É, não teve. Mas agora vai ter. Maluco de beijar aqui no meio do corredor? Se a dona Madalena vê isso, entra. Ok, turma. Abra um livro na página 74. Tá? É... Yuri. Vocês podem dividir então, ó. Ok, turma, vocês estão liberados. Até amanhã. Meninas, olha o que eu mandei pra vocês. E aí, viralizou? Agora. Léo e Rosa, me acompanhem, por favor. Viram? Não teve beijo nenhum. É, não teve, mas agora vai ter. Parece que o senhor Leonardo e a dona Rosa acham normal fazer alongamento de língua no meio do corredor, não é verdade? Esse vídeo aqui acaba com a reputação da escola. Peraí, a senhora acha mesmo que um beijo inocente pode manchar o nome da sua escola? Defina inocente, meu senhor. O senhor quer ver o vídeo de novo? Não precisa, a gente já viu o suficiente. A gente conversa depois em casa. Muito bem. Agora, por causa dessa falta de respeito e de vergonha, vou suspender os dois por 5 dias. Por causa de um beijo? Não faz isso, por favor. A Rosa nunca foi suspensa. Minha senhora, se eu não tomar uma atitude, isso aqui vai virar uma boate. Nós temos um nome a zelar. Pelo amor de Deus, isso não é possível. Olha, se bobear, eles nem sabiam que não podiam beijar na escola, né, filha? Eu não sabia. Nem eu. Ah, não sabiam. Então, provavelmente, é porque não leram a apostila de apresentação da escola. Isso aqui não é um shopping onde os adolescentes se beijam sem o menor pudor. Bom, então a senhora também devia deixar bem claro para os alunos que fazer um vídeo para prejudicar dois colegas tá longe de ser uma atitude bacana. Isso é verdade. Fora a expulsão com C cedilha, isso sim mancha o nome da escola. Por favor, dona Madalena, pensa bem. 5 dias é muita coisa. Tem razão. 5 dias é muita coisa. 4 dias e não se fala mais nisso. Dispensados. E aí, casalzinho? Foram expulsos ou suspensos? Fica quieta, Rosa. Finge que não ouviu. Não vou me rebaixar pra essa garota. Ô, Julian, quando você está aquele vídeo, eu posso saber? Rosa. Como você sabe que foi a gente? A gente? Você também, Rafa. Por quê? Pra quê? Eu sou fechamento da Júlia, cara. Oh, muito amor envolvido, bebezão. Mas vem cá. Como vocês souberam que eu que editei? Foi só ler o que estava escrito nele, Júlia. Deixa quieto, bebezona. Pessoa ruim você é, Rafa. Ruim é sua situação, né, amor? Vamos, bebezão. Agora. Rosa. Não, sai, Léo. Não tô entendendo. Você conseguiu ficar famosinho na escola? Por que você me beijou daquele jeito? Rosa, porque eu gosto de você. Porque você queria aparecer. Agora todo mundo sabe, a gente tá suspenso. Parabéns, Leonardo. A gente não é um casal. Thank you.
suspensa. Eu. Quem tinha que ser suspensa era a Júlia, ou confusão. Ô, filha, vem cá, vem. Vem daqui. Diretora de escola, Claudinha Lundedo Duro, é sério, mãe? Ela é equivocada, Rosa. Pra ela tudo é falta de respeito. Pra mim, falta de respeito é aquele penteado dela. Ela tinha que suspender quem corta aquele cabelo, isso sim. E a Carol e a Luana? Elas tinham que falar pra todo mundo. Ei, não leva a vida assim tão a ferro e fogo, filha. As coisas, às vezes, fogem mesmo do nosso controle. A gente não tem o que fazer. Mãe. Oi. Fala a verdade. Você acha que eu errei em beijar o Léo? Eu não. Pra mim, o que importa é você ser uma boa amiga, uma boa filha, uma boa aluna. Isso é o que me mata de orgulho. Agora, tanto cantinho pra beijar, né? Não tinha um lugar mais reservado, não? Mãe. É o Léo? Não vai responder? Esquece o Léo, mãe. Eu tô com zero cabeça pra pensar em Léo, pra ver Léo, pra ligar pra Léo. Tá. Já entendi. Tá bom. Oi? Ué, o que foi? Que foi? Sério? Por sua causa, nossos amigos foram suspensos. Você acha isso maneiro? Se você tá arrependida, faz alguma coisa. Qualquer coisa, Júlia. Você tá doida? Eu não fiz nada de errado. É óbvio que eu não tô arrependida. Tá. Eu sabia. Agora eu nunca mais vou acreditar em você. Nem eu e nem ninguém. Oi, pessoal! Oi. Então, a gente tá fazendo um plano, assim, pra ajudar o Léo e a Rosa. Vocês topam? Claro. Tá, então vem. Gente, presta atenção. Eu tô com uma mega ideia. Eu e a Luana, a gente teve uma mega ideia pra poder ajudar o Léo e a Rosa. Vocês estão dentro? Gente, a nossa história do... Ficou... Olha isso. Eu gosto, mas ao contrário. Sim, né? Isso. É, também. Olha, parece um trevinho. Olha, gente. Um amor secreto. Olha, dá aqui pra mim, por favor. Amiga, filma minha hashtag. Posso participar? Tá fazendo certo, né? Ficou ótimo na filmagem, Homem. Tô aqui, Carol. Não sei, acho que a gente ficou sem imagem. Ah, não, foi. Foi, né? A gente pode abrir o microfone. É, tá, não. Fica mais. Não sei. Isso, gostei. Isso, tá bom. Oi, gente. É um vídeo que vocês estão fazendo? Vamos desse lado aqui, ó. Vem. Ô, Luana, tô falando com você, você sai andando? Vambora, confusão. Amiga, o vídeo tá pronto? Tá. Ai, ninguém solta a mão de ninguém. Postei, amiga, torce. Tá pensando o quê? Que o amor é ruim? Então tenta entender. Não é bem assim. Pode até doer e ser bem complicado, mas viver e não amar, isso tá puxado. Não importa a idade, eu sei quem beija mais feliz. Também tem outra verdade. Um bom beijo pede bis. Mão na nuca, abraço, amasso, nunca é demais. Um beijo gostoso deixa a gente tão em paz. Quem disse que um beijo é imoral? Todo grande amor começa assim. Beija muito, beija livre, mil beijos sem fim. Quem disse que um beijo é imoral? Todo grande amor começa assim. Beija muito, beija livre, mil beijos sem fim. Quem disse que um beijo é imoral? Todo grande amor começa assim. Olha isso, tá aumentando muito rápido. A gente viralizou. Agora eles passaram dos limites. Não.
acabei de assistir o vídeo que vocês batizaram de Corrente do Beijo. E a minha vontade é suspender todos vocês. Mas eu pensei bem e achei melhor não. Eu acho que expulsar Léo e Rosa é o melhor que eu tenho a fazer. Silêncio! Mas isso não é justo. Não foi pra isso que a galera fez o vídeo, dona Madalena. Olha, Júlia, você é advogada do casal. Você vai querer ser expulsa também? Eu quero que todos vocês aqui saibam uma coisa. Careta ou não, ultrapassada ou não, quem manda nessa escola sou eu. Eu! Dona Madalena, são só alunos querendo a atenção da diretora deles. A senhora ainda não entendeu que eles fizeram esse vídeo pra defender a Rosa e o Léo? Essa união toda é tão linda de ver. Enfim, desculpa se eu me meti demais. Se meteu demais, sim, já tô por aqui com você. Com licença. Rosa, Dona Madalena tá me ligando. Não atendi, mãe. Ela quer me expulsar. Minhas amigas me falaram. Minha filha, ela não vai expulsar você. O que eu não posso é resolver as coisas assim. A gente tem que encarar isso de frente. Poxa, nossos amigos se uniram pra ajudar, gravaram o vídeo viralizou e nem assim adiantou nada. Rosa, vamos combinar um negócio? Vamos esquecer esse assunto? Hein? São só 4 dias. Por favor, vem, deita aqui. Pai, será que você não consegue uma matéria lá no jornal ou na TV, qualquer coisa? A dona Madalena pode não ser ligada na internet, mas com certeza assiste televisão. Vou tentar. Eu tenho uns amigos que trabalham num programa conhecido. De repente, sei lá, eles se animam de abraçar essa causa. Deixa comigo. Gente, essa semana aconteceu um caso curioso na Escola Integrada Rebouças. 2 alunos foram suspensos porque deram um beijo. Aí, os amigos e os alunos acharam injusto esse negócio e fizeram um vídeo, né? Ah, estão me dizendo aqui que eles foram expulsos da escola pela diretora Madalena. Exagero, né, dona Madalena? Vocês não acham, gente? Com vocês, nossa diretora maravilhosa, magnânima, única e deslumbrante, dona Madalena! Bom dia! Como vocês sabem, essa escola é a minha vida. Eu faço tudo para levar adiante o trabalho dos meus pais que fundaram essa instituição. Nos últimos dias, o 9º ano me deu muita dor de cabeça. Essa tal corrente do beijo me irritou muito. Mas todo problema traz um aprendizado. Com esse problema, eu aprendi uma coisa. Aprendi que certas opiniões podem e devem ser repensadas, sim. Não é verdade? Depois de ouvir a professora Fátima, de ver a união de todos os alunos, a mudança de atitude da Júlia e até a Ana Maria Braga na televisão, eu percebi uma coisa que eu nunca tinha reparado. Que eu estou formando pessoas muito bacanas, que se preocupam com os amigos, que batalham por eles, se colocam no lugar deles. Vem, dona Madalena. Por isso, eu decidi que eu não vou abrir mão de 2 alunos. Aliás, eu não vou abrir mão de aluno nenhum. Portanto, Rosa e Léo não serão expulsos. Boa, dona Madalena.
coisa. Eles me curtem. Enfrentamos pra seguir, sem desistir, crescer é bom, mas dói. Hoje é o dia de comemorar o fim do ano. E que ano. A vida é surpreendente mesmo. Quando eu menos esperava, ganhei grandes amigos. Aprendi que certas coisas não mudam nunca. Luana e Carol discordando e concordando. A Júlia continua fazendo o que ela faz de melhor. Sucesso. E a nossa profe fofa segue sendo a professora Fátima. Aprendi que certas coisas mudam bastante. O Rafa, depois de muita confusão, cresceu e virou um parceirão. Crescer dói, mas é bom. Tá aí Dona Madalena, que não me deixa mentir. Fez desse ano um ano de renovação. Ano que vem, a Escola Rebouças, com certeza, vai ser uma nova escola. Eu gosto dessa menina. Eu gosto desse menino. What day we think of us. I just want to dance with you in the sky. Kissing slowly, crossing deserts. I will fall in love with you again. One time. Quer namorar comigo? Atenção de vocês, por favor. Então, esse ano eu aprendi que é muito mais legal ter vários amigos verdadeiros do que ter seguidores. E aproveitando esse momento lindo, eu gostaria de cantar uma música para uma pessoa que eu aprendi a gostar. Rosa, essa é para você. Um, dois, três, quatro. When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. As long as you stand by me.
Explicar o que é. Agora ele. Nossa, eu tenho uma fala, fala errado. Nossa, desculpa. Eu vou suspender os dois por 5 dias. Prum. Corta.